Lalais adjunto Komisario CAC ala diálogo co Presidente da República con aba Setor Justiça. Segunda-feira semana né, esse adjunto Comisário CAC assoro Presidente da República Rodicolia com aba informação Setor Justiça no Comissão Anticorrupção. Comisário CAC e a representação de minha conhece e dia CAC em papel, mas a importância de qualquer governação sede. Então, ao pedir a Rona que presente minha avaliação real críticas para a papel, competência na intervenção do CNB, o presidente resiste a tua versão de mim, manda mensagem para também dar a barra ao valo, digo o seu WhatsApp. O presidente apresenta dados do CNB, baseado no conhecimento anterior de mim, quando a intervenção do CNB está a cargo, no moço resiste a progresso do Bukida. Caso se rebeita a tua, dado se rebeita a tua, a tua rala o balanço do presidente, a tua reta versão selo, que se versão não vê, nem o presidente lá se ia, o se ponto também, mas tinha reta. Então o presidente do Sr. Rodo Majasor, ali discute informação esquerda, desenvolvimento do setor de justiça nenhum, incluímos caso cá a caminhão, ao mais nesse indivíduo, representa em São Paulo, fazer uma experiência de serviço no meu rala aí. Financeira de Uber, nós conhecemos a área de justiça, não é? Antes não se disse que era de sempre a minha observa, mas se disse, então, foi a mesma presidente de Borja, uma interrona, informação também, e partilhamos dados, não é? Até o presidente Belé. Nihá Tutam, presidente, mas que a competência, onde há o serviço ativo liu, onde convida autor beneficiário Sira, não resolve, faz lanço Sira, não é? Acontece, e a eleição para o comissário CAC, minha. O presidente Belia, conhecimento, acompanha o progresso da CIRA e no mostro desafio se levemos a atenção. Ele deu a todos o presidente, também em competência. Belia, no canal ativo, ele convida a autor de licença da CIRA, entidade se levemos ao Parlamento Nacional Clássico Harry, ele deu também para ir lá no CIRA acontece, né? Ele chama o comissário Calcão também. Parlamento Nacional parece lá lá tudo voluntário de dia também tudo los e a lei de agora não vem mais se usa ela né e não morre de 2009 com a ba existência cá o estabelecimento cá minha deixa cá tá antes mandato atual na remata tem que ir no comissário Foun de né lá consegue algo né tem a barra de experiência lá e não morre já e a lei nevasse que a ezize candidatura será e manter a lei nessa mais justi magistrado juiz magistrado procurador defensor advogado jurista portanatina lima valente a ca polícia investigador experiência na lima valente requisitos importantes ida maca e manter que ira imparcialidade e independência. E é um elemento importante. Não é preciso consideração, mas o terreno do Parlamento Nacional lá nessa né. Então, é mesmo que precisa apresentar para o Presidente, tu, Presidente Valeria, conhecimento para a nossa sala. CAC e a reunião, olhamos com a barra. Ex-comissário CAC, ezize Lalais, comissário Foun, também ia correspondência internacional, né? Tem que lor instituição Ninar, também, né? Mas tem que acelerar Lalais. Joel Batista, Maria de Jesus, Grace Media.